Siblings, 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 siblings. This is my sister. This is my brother. We are siblings and we care for each other. Everything we own, we always share. Because we are siblings and we have the same hair. Na minha cabeça e disse, sai, tá amarrado. Sai, tá amarrado. Eu disse, como é que eu vou sair se eu tô amarrado? Eu disse, não é tu não. Que, meu irmão? Filho, comprei uma super escova de dentes pra você ficar com os dentes limpinhos pra sua namoradinha. Ah, a Lara não é... Obrigado, mãe. A Lara não é minha namorada. There's no power in what you do. Now every other day I've been watching you. Oh.
Vocês são gêmeos. O quê? Não. Sério? Mamãe devia ter nos contado. Eu me sinto enganado. Tapeado. Iludido. Au! It's okay! Soraya!